no ar mais um Plenário Educação, um programa da Escola do Legislativo aqui pela TV Câmara Sorocaba, pela Rádio Câmara e pelas nossas mídias sociais, Facebook e também YouTube. Estamos, inclusive, neste momento, contando com a sua participação. Pode participar, porque hoje o tema é palpitante. Nós vamos falar das alterações do Código de Trânsito Brasileiro. Olha, todo mundo que anda pelas ruas do Brasil sabe que o Código de Trânsito Brasileiro é algo que muito norteia os condutores e nós vamos falar hoje com uma pessoa que entende muito disso. Mas antes de anunciar o nosso palestrante deste Plenário Educação, eu gostaria de saudar o nosso conselheiro, diretor fundador da Escola do Legislativo, pesquisador Paulo Marques, que também estará junto comigo neste programa comentando, porque, olha, Paulo, dirigir hoje, conduzir um veículo hoje, não está fácil, principalmente nas grandes cidades. E também o condutor precisa ficar atento a todas as regras, que a gente às vezes não aprende todas, e também as mudanças que vão acontecendo ao longo do tempo, né, Paulo? Pois é, Anderson, e aí, tudo bem com você? Obrigado, Renato, pela sua presença. E é isso, a gente que está aí na estrada há muito tempo, dirigindo, pilotando, seja qual o termo que você se utiliza, precisa perceber que a partir de agora as coisas mudaram. E que coisas seriam essas? O que, que realmente vai impactar na sua vida no dia a dia? Eu, por exemplo, não tenho filhos, mas eu sei que quem tem precisa entender que a tal da cadeirinha tem que fazer parte do novo acessório dentro do carro. E a questão das pontuações? Será que realmente essas pontuações fazem diferença na nossa vida, no nosso cotidiano e podem impactar algo dentro das nossas habilitações? Quem vai contar isso para a gente a partir de agora é o Renato Campestrini, que a gente recebe em nosso mais novo Plenário Educação dessa semana. Tudo bom, Renato? O áudio você não pode abrir. Então a gente ativa para ele aqui. Olá, Paulo. Olá, Anderson. Olá, nossos espectadores. É uma satisfação estar aqui com vocês para conversar a respeito desse tema, como bem colocou o Paulo e o Anderson, extremamente palpitante, que são as alterações do Código de Trânsito Brasileiro. Elas entraram em vigor há quase um mês, né? Ontem completou um mês. E a gente ainda tem alguns aspectos que não foram resolvidos. Hoje foi dia de Fórum Nacional, de Fórum Paulista, de secretários de mobilidade urbana, muitos assuntos ainda para serem devidamente equalizados para que a gente possa colocar em prática totalmente as alterações. Então, agradeço esse espaço e até para tirar a dúvida das pessoas, né, nós não vamos esgotar o assunto aqui, porque eu fiz uma seleção de temas que são de maior interesse da população para a gente poder apresentar para as pessoas, mas assim, a gente não esgota o assunto porque as alterações são bem maiores. Mas os pontos principais eu tenho certeza que a gente vai abordar e levar o conhecimento das pessoas. Muito obrigado, Renato Campestrini. É bom dizer que o Renato Campestrini é advogado, especialista em trânsito, mobilidade e segurança. É uma pessoa que eu conheço há muito tempo e que trafega, vamos dizer assim, por este assunto há muito tempo. É um especialista, um grande valor da cidade de Sorocaba que nós temos. E a partir de agora, Renato, eu gostaria de deixar inteiramente à sua disposição, porque nós, a proposta do Plenário Educação é que você faça uma explanação, desenvolva uma aula, uma palestra para todos os nossos espectadores que estão pela TV, pela rádio e pelas nossas mídias sociais acompanharem. E você que está nos acompanhando pode participar também. Tem alguma dúvida nessa questão de trânsito? Olha, hoje nós estamos com a pessoa certa para sanar suas dúvidas. Então você pode, principalmente lá no Facebook, fazer a sua colocação, a sua pergunta, que no final nós vamos fazê-la para o nosso palestrante Renato, que está junto conosco aqui. Renato, muito obrigado. Mais uma vez, eu tenho que dizer que todos que vêm aqui no Plenário Educação vêm de forma benemérita, não tem cachê, é por conta do carinho que tem com a cidade de Sorocaba, por conta do carinho que tem com o cidadão sorocabano e, nesse momento, se doando para a cidade de Sorocaba, Renato Campestrini, que é um especialista desta área de mobilidade urbana. Por favor, Renato, fique à vontade.
Obrigado, Anderson. Vamos lá, então. Vamos começar a nossa apresentação aqui. Eu vou voltar aqui. Bom, pessoal, como eu disse, né, nós não vamos esgotar o assunto aqui hoje nessa apresentação, porque as alterações são várias que a gente tem aí, o total de 59 alterações trazidas pela Lei 14.071, do dia 13 de outubro de 2020. Então, vou fazer um breve histórico em relação a essas alterações, como nós chegamos a essas alterações do Código de Trânsito. Elas tiveram início lá em 1º de junho de 2019, quando o presidente da República entregou na Câmara dos Deputados uma proposta de alteração para o Código de Trânsito brasileiro. E naquela proposta inicial, que ela visava alterar 37 dispositivos do Código de Trânsito brasileiro. E ali, quando foi feita essa entrega, o que chamou a atenção das pessoas é que previa aumento na pontuação para suspender o direito de dirigir, aplicação da advertência por escrito, no caso das pessoas que fazem o transporte de crianças, sem o dispositivo de retenção adequado, e também colocava um fim para o exame toxicológico. Só quando deu entrada na Câmara dos Deputados, aquela proposta recebeu o número do projeto de lei 3267, de 2019, e ele foi colocado à apreciação da Câmara e do Senado e recebeu quase 200 emendas com vistas a alterar o CTB. Vários pontos, até que não estavam previstos, foram colocados nesse projeto de lei. Mas, ao final, né, de toda a tramitação na Câmara, no dia 13 de outubro de 2020, foi sancionada a Lei 14.071, que promoveu essas 59 modificações no Código de Trânsito Brasileiro. Então, dentro dessa apresentação que nós vamos fazer aqui na Escola do Legislativo, nós vamos pontuar algumas que são aquelas que têm maior importância, vamos assim dizer, no dia a dia das pessoas. Então, nós destacamos, primeiramente, a composição do Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN. Até o dia 12 de abril, até o dia 11 de abril de 2021, o Conselho Nacional de Trânsito ele era composto por representantes dos ministérios. E, desde então, passou a contar com os ministros de Estado em seus quadros, dando uma mais robustez, vamos assim dizer, para a composição do Conselho Nacional de Trânsito. Então, a suplência do CONTRAN passa a ser por servidores de nível superior, né, com nível de assessoramento ou de direção dentro dos ministérios, para poder suplir, fazer a suplência dos nossos ministros quando eles não podem participar, né? E o diretor do DENATRAN, que até então era o presidente do CONTRAN, passa a ocupar o cargo de secretário executivo do CONTRAN, mantendo a diretoria do Departamento Nacional de Trânsito. E nessa participação dentro dessas alterações no CONTRAN, nós tivemos ali no artigo 10A a permissão para que as pessoas possam participar, desde que representantes de órgãos ou entidades setoriais, das reuniões do Conselho para discutir algum tema que vai ser impactado pelas propostas que estão em tramitação dentro do Congresso, dentro do Conselho Nacional de Trânsito, do CONTRAN. E por conta disso, nós colocamos aqui um asterisco, consultas públicas. Por que colocamos consultas públicas? Porque dentro das competências do CONTRAN, lá no artigo 12, ele colocou que toda forma, qualquer tipo de resolução, qualquer ordenamento que o CONTRAN vise a colocar para discussão, ele seja, antes de tudo, passe por uma consulta pública na internet para que as pessoas possam opinar. Então, vamos assim dizer, tem alguma categoria, o ciclista vai ser impactado por alguma nova norma do CONTRAN, ele vai ter contato com esses termos dentro lá das consultas públicas e ele poderá, através de uma associação que ele compõe, pedir a participação na reunião do CONTRAN para debater aquela questão, para poder ficar por dentro de tudo aquilo que está antenado, o que está acontecendo ali dentro daquela matéria em exame pelo CONTRAN. Eu citei aqui, por exemplo, nesse caso, a resolução CONTRAN 803, 2020, que trata o transporte recreativo de passageiros.
nós participamos dessa consulta pública, como nós já ocupamos cargo dentro do poder público, como empregados públicos da URBS, nós fizemos alguns apontamentos em relação ao que impactava a minuta dessa resolução. Infelizmente, não veio a ser nenhum item dela acolhido, mas a gente participou, mostrou para os legisladores o que era ponto polêmico em relação a isso. Também participamos da consulta pública da municipalização do trânsito, e teve uma resolução do CONTRAN 811 que alterou como pode ser feita a municipalização, né, que todos os municípios têm que se integrar ao Sistema Nacional de Trânsito, algo que ainda não acontece ainda hoje. Então, é muito importante essa mudança que teve dentro do CONTRAN, com a composição dela dos ministros, com a possibilidade das entidades participarem das reuniões para debater temas que são de interesse delas. Hoje, por exemplo, está em aberto a consulta pública do PENATRANS. O que é o PENATRANS? É o Plano Nacional de Redução de... Desculpa. Está em consulta pública o Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito. O PENATRANS encerrou recentemente. Está aberta a consulta pública para tratar das fichas de enquadramento das autuações do Código de Trânsito, Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito. Então, está lá. Quem quiser participar, conhecer do que está sendo feito esse trabalho, pode ali abrir o documento, vai verificar e vai poder contribuir com sua opinião, que pode ou não ser acatada pelo CONTRAN na hora de fazer um novo Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito. Outro ponto que ganhou muito destaque diz respeito à aplicação da suspensão do direito de dirigir pelos órgãos autuadores. Município, pela Polícia Rodoviária Federal, órgãos rodoviários. Por quê? Antigamente, a suspensão do direito de dirigir era algo exclusivo dos DETRANs, do Estado. E agora, as infrações autossuspensivas, elas poderão ser... elas serão aplicadas pelos órgãos que aplicam essa penalidade. Por exemplo, transitar de motocicleta sem capacete. É uma atribuição do município fiscalizar e lavrar a autuação. Então, ela tem como penalidade a suspensão do direito de dirigir. Automaticamente, esse município que aplicar aquela multa terá que fazer a suspensão do direito de dirigir. Outro ponto, excesso de velocidade acima de 50% também gera suspensão do direito de dirigir. Essa autuação também será aplicada pelo município. A grande dificuldade é instaurar o processo, que tem que ser concomitantemente ao da aplicação da multa. A gente tem essa dificuldade quando o condutor não é proprietário do veículo, porque se passa um prazo para fazer a indicação do condutor, né, e até acaba prejudicando a avaliação do mérito da infração. Vamos supor, eu tive a experiência de ser presidente de junta administrativa de recursos de infrações, e acontecia alguns casos, por exemplo, que a motocicleta, o condutor era flagrado com o farol apagado, né? E era uma penalidade que dava suspensão dele de dirigir. O que acontecia? O cidadão nem tinha feito apresentado a sua defesa perante o órgão autuador, ele já recebia a portaria da suspensão dele de dirigir. Então, fica meio um descompasso essa questão. E ela está sendo discutida, né? Os municípios têm oficiado, os órgãos têm oficiado ao CONTRAN para que reveja como vai ser feito esse procedimento, que não seja de forma concomitante, mas é uma das grandes novidades que veio. Então, para aquelas infrações dentro da a resolução, ela colocou, a resolução 844 do CONTRAN, ela regulamentou essa matéria e ela nos apresenta da seguinte forma: as infrações cometidas antes de 12 de abril de 2021, quem vai suspender o direito de dirigir do condutor é o Estado, como sempre foi. Para as infrações a partir do dia 12 de abril de 2021, pelo órgão, entidade responsável pela aplicação daquela multa. Então, vamos supor, o cidadão aqui em Sorocaba excedeu o limite de velocidade em 50%, quem vai aplicar a suspensão de dirigir, nesse caso, será a URBS e não mais o Estado. Então, é uma discussão muito grande que está tendo em âmbito nacional em relação a como viabilizar essa aplicação dessa suspensão. A suspensão de dirigir também ela ocorre quando o condutor atinge a pontuação.
Nesse caso, continua sendo atribuição do Estado. Então, ficou assim, 20 pontos se aquele condutor possui duas ou mais infrações gravíssimas no prontuário. 30 pontos se esse condutor tem apenas uma infração gravíssima no seu prontuário. E 40 pontos se ele não tem nenhuma infração gravíssima no seu prontuário. Então, vamos supor que ele tem quatro infrações graves. Ele vai puxar isso até os 40 pontos. E por que que aqui no 40 pontos eu coloquei um asterisco e coloquei ao lado EAR? Porque essa regra, ela não se aplica para aquele condutor que exerce atividade remunerada, que tem no verso da sua CNH essas três letrinhas. Esse condutor que exerce atividade remunerada, ele vai até 40 pontos para ter o direito de dirigir suspenso, independentemente da natureza da infração. Pode ser gravíssima, pode ser grave. E ele ainda tem um outro benefício, que é quando ele atinge 30 pontos, ele pode solicitar uma reciclagem preventiva. Ele passa pela reciclagem preventiva, o prontuário dele é zerado e ele volta novamente até os 40 pontos para ter o direito de dirigir suspenso. Então, para quem exerce essa atividade remunerada, podemos dizer que, a grosso modo, a pontuação para suspender o direito de dirigir não é 40, mas 70 pontos. Então, a regra mudou nesse sentido, né? Inicialmente, quando o projeto de lei foi apresentado lá pelo presidente da República, ele previa 40 pontos para todos os condutores. E isso foi muito discutido durante o processo da elaboração da regra, né, do projeto de lei 3.267, porque acaba não sendo algo desejável num país como o Brasil, que mata mais de 32 mil pessoas por ano no trânsito, a um custo social de 52 bilhões de reais. Cada óbito no trânsito custa para nós 600 mil reais. E muitos dos sinistros de trânsito, os acidentes, eles têm como origem uma infração de trânsito. Então, a gente acaba flexibilizando as regras quando a gente ainda não tem um panorama, vamos assim dizer, favorável a isso no trânsito brasileiro. Então, muito se debateu e conseguiu estabelecer essa regra escalonada para que tenha ou não o direito de dirigir suspenso o condutor, à exceção do caso de quem exerce atividade remunerada. Isso na questão do ponto. Então, nós temos, no primeiro momento, eu abordei as infrações autossuspensivas, né, que ela só por si já suspende o direito de dirigir, que essas passam a ser atribuição dos órgãos que aplicam tais penalidades, né, capacete, excesso de velocidade, essas autuações que são autossuspensivas, e no segundo momento essa questão da pontuação, que antigamente era 20 pontos, para aqueles condutores que exercem atividade remunerada, na regra antiga ele era 20 pontos também, mas ele, quando chegava nos 14, ele podia pedir essa reciclagem preventiva, zerava a pontuação e ia de novo até os 20. Então, seria 34 pontos. Então, nós dobramos a pontuação nos dois casos. Né? A imposição da penalidade de suspensão elimina os pontos computados e essa penalidade é imposta pelo órgão executivo de trânsito do Estado, como nós já dissemos, né? E a resolução também trouxe uma regra para aplicação da suspensão. Ela vai se aplicar para todas as infrações cometidas até antes de 12 de abril de 2021 e desde que os processos ainda não tenham sido instaurados ou, se eles tenham sido instaurados, não tenham finalizados, eles não tenham sido julgados até a última instância, que no caso seria o Conselho Estadual de Trânsito, o CONTRAN. Então, se você tem um processo, se você tem uma pontuação, você está com 21 pontos, não tem nenhuma infração gravíssima, nesse momento você faz jus aí até os 40 pontos para você ter o direito de dirigir suspenso, porque essa regra já contemplou os processos ainda não instaurados ou aqueles que ainda não finalizaram. Se a pessoa tem um processo entre Jari e Cetran, ele vai ser beneficiado, vamos assim dizer, com essa nova regra aí da resolução 844 e com o aumento na pontuação. Outra questão muito importante que diz respeito ao uso das luzes dos veículos, né? Nós tivemos em 2016, posteriormente em 2017, a lei que obrigou a usar o farol aceso nas rodovias a todo momento.
Essa regra mudou agora na alteração que veio com a Lei 14.071 e ela passa a valer apenas em situação de chuva, neblina ou cerração, né? Ou para passar em túneis nas rodovias duplicadas. Para aquelas rodovias de pista simples, fora do perímetro urbano, se o veículo não possui a luz de rodagem diurna, ou DRL, ele deve transitar com o farol aceso. Bom, aí entra numa questão. Renato, como que eu sei que eu estou ou não dentro de um perímetro urbano? Pois é, em muitas localidades nós não temos essa informação. Então, a recomendação que eu faço para todos os condutores é a seguinte: você vai transitar em uma rodovia de pista simples, liga o farol do seu veículo. Se o seu veículo não possui a luz de rodagem diurna, liga o farol, transita, porque daí você não vai ter problema. É preferível você pecar pelo excesso do que receber uma autuação por desconhecer onde é perímetro urbano ou não. Então, rodovias duplicadas, como a nossa Castelinho, como a nossa Celso Charuri, a Raposo Tavares, você não vai precisar transitar com farol aceso. Quando você pega aqui uma rodovia de pista simples, que não foi duplicada ainda, aí sim, farol aceso, se o veículo não possuir o DRL. Se ele possui a luz de rodagem diurna, vai transitar só com esse dispositivo aceso, sem problema algum. Já para os veículos de transporte coletivo de passageiros, eles têm que transitar com o farol aceso quando estiverem nas faixas ou pistas a ele dedicada. Por exemplo, o BRT dentro do corredor, ele tem que transitar com o farol aceso. Onde tiver faixa ou pista destinada para o transporte coletivo, ele tem que transitar com o farol aceso durante o dia também. Descumprir essa regra acarreta uma autuação de natureza média do artigo 250 do Código de Trânsito Brasileiro. Aqui, um outro ponto extremamente polêmico, e esse foi uma surpresa que surgiu dentro do processo lá da discussão do Código de Trânsito na Câmara e no Senado. Isso não foi apresentado, não faz parte do processo inicial, né, de alteração do CTB, que é a conversão à direita diante do sinal vermelho do semáforo. O que, que é isso? Você está no semáforo, três faixas, e ali tem o sinal vermelho. Você vai fazer a conversão à direita. Você vai poder passar o sinal vermelho e entrar à direita. Mas para isso, será necessário sinalizar o local. O órgão de trânsito, no caso aqui em Sorocaba, UBS, em São Paulo, a CET, o DSV, terão que sinalizar o local dizendo que você pode fazer a conversão à direita nesses locais. Não é qualquer local que você vai chegar. E esse é o ponto de maior discussão entre os técnicos. Por quê? Lá fora, em países como Estados Unidos, na Europa, que também alguns países adotam essa regra, eles estão voltando atrás diante desse novo momento da mobilidade urbana que nós estamos vivendo, de que as pessoas estão caminhando mais, elas estão pedalando mais, elas estão correndo mais. E aí o que acontece? A pessoa, às vezes, ela está fazendo a sua travessia e vem um carro e não percebe, seja na via que ela está transitando, fazendo a travessia com o sinal vermelho, ou na via transversal. E isso é um risco muito grande, porque aqui no Brasil em especial, as pessoas ainda não têm essa, vamos assim dizer, cultura de reduzir a velocidade para passar num semáforo. Eu conheço vários casos de pessoas que foram atropeladas no semáforo vermelho, fazendo a sua travessia porque um carro avançou, uma moto avançou ou uma bicicleta avançou. Então, a gente ainda não está nesse momento de fazer, ter essas permissões. Mas agora, como já está no Código de Trânsito e já é uma regra, os órgãos estão correndo atrás. Nós ainda não temos nem o tipo e o modelo de placa que será utilizado para sinalizar essa permissão. É certo que nós já temos aqui em Sorocaba, por exemplo, alguns pontos da cidade que você tem a direita livre, mas ela é feita de forma segregada da via principal. E nesse caso aqui, ele trata da via normal. Então, se tiver sinalizado, ele entra. Então, tem que ser muito bem estudado pelo órgão de trânsito antes de implantar isso, porque o risco de sinistro de trânsito é muito alto.
para pedestres, para ciclistas e com outros condutores que venham na via transversal. Aqui também, o outro ponto que o Paulo abordou lá no início da nossa conversa, né? Ele falou transporte de crianças, foi um assunto que despertou muita polêmica, porque se dizia que as crianças, cabia aos pais falarem se elas estavam sendo transportadas de forma adequada ou não. É uma infração gravíssima transportar criança solta ou sem utilizar o dispositivo de retenção adequado à sua idade no veículo. Então, diante da pressão que foi feita, as entidades como Criança Segura, Abramet, se manifestaram para manter essa obrigação de ter o dispositivo de segurança. Então, ele se aplica hoje para veículos, né? Crianças com idade inferior a 10 anos que têm altura inferior a 1,45 m. Então, entre 7 anos e meio e 10 anos, se a criança não tem 1,45 m de altura para que passe o cinto de segurança devidamente pelo seu corpo, ele terá que utilizar um assento de elevação. É tipo um banquinho, né? Os pais conhecem, coloca preso no banco do veículo, a criança senta e passa o cinto de segurança. O cinto não vai ficar muito próximo do seu pescoço, algo que é prejudicial em caso de um sinistro de trânsito, se não tiver bem colocado o cinto de segurança. A resolução CONTRAN também, que veio regulamentar esse assunto, a de número 819 de 2021, ela entrou em vigor no mesmo dia que o Código de Trânsito entrou em vigor, no dia 12 de abril, né? Ela replica a anterior, a 277, no uso do bebê conforto, pela criança até 1 ano e 13 quilos, depois a criança na cadeirinha, né, até completar seus 7 anos e meio, e o assento de elevação de 7 anos e meio, agora até os 10 anos, se ela não tiver 1,45 m de altura. E aqui também, ele tira a obrigação de se utilizar os dispositivos de retenção no transporte coletivo de passageiros, no transporte de escolares, nos veículos táxi, nos veículos com peso bruto acima de 3.500. E a novidade foi que ela inseriu no rol dos veículos que não precisam ter o dispositivo de retenção os veículos do transporte de aplicativos, quando na execução dos serviços. Agora vai ficar uma situação bem delicada para o agente de trânsito fiscalizar se aquele veículo é de transporte de aplicativo está trabalhando ou não, para poder dizer se aquele lá, a autuação vai caber ou não. Então, aí se mostra a necessidade de se ter a regulamentação nos municípios do transporte de aplicativo, até mesmo para você ter essa mudança, né? Você conseguir enxergar quem está exercendo atividade e quem não está exercendo atividade. Porque, do contrário, fica muito simples, né? Eu alego que estava fazendo um aplicativo naquele momento e a autuação acaba se perdendo. E até o risco da criança, né? Eu penso que a gente tem que trabalhar sempre a questão do trânsito pelo lado da segurança, pela segurança, da preservação da vida. A autuação, a multa, ela é um remédio amargo que vem pelo descumprimento das normas. E quando se trata de transporte de crianças, eu fico extremamente preocupado quando a gente transita nas vias da nossa cidade, em outras cidades, e até mesmo em rodovias, quando você observa crianças soltas no interior do veículo. Tem cadeirinha, tem tudo para ela poder ser transportada de forma segura, e a criança está ali entre os bancos, ou então está de braço cruzado, pendurado na janela do carro. O sinistro de trânsito é causa de morte de 40% das crianças. Então, é muito importante que os pais tenham essa consciência, não só pela multa, que ela é gravíssima, mas sim pela segurança dos seus filhos. Então, não é porque tem uma regra que eu vou cumprir, né? Mas sim pela segurança dos meus filhos, sempre em primeiro lugar. Outro ponto positivo de mudança no CTB foi a questão do recall, o chamamento das montadoras, dos proprietários, para uma substituição ou para reparo de peças dos veículos que precisam ser, substituídas, né, por algum problema. Tipo, tem um caso recente dos airbags, né, de alguns veículos que, quando estoura, ele joga pedaço metálico no rosto da pessoa e, às vezes, o óbito pode vir não daquele sinistro, mas pelo que ele causou na hora que estourou o airbag da pessoa. Então, tem que se trocar. Então, se a pessoa não participar do chamamento em um ano,
a informação irá constar no documento de licenciamento do veículo. É, na primeira, ele vai ter um ano para ele cumprir e seguir aquela norma. Se no próximo ano ele não tiver atendido ao chamamento do recall, ele não vai conseguir fazer o licenciamento, porque vai ficar bloqueado em razão de não ter atendido ao chamado. Isso vai ser um transtorno para o condutor. Então, sempre que você tiver receber uma cartinha da sua montadora do seu veículo, chamando para um recall, falando na televisão, fique atento, verifique se o seu veículo não se enquadra naquele número de chassi que eles sempre divulgam, para ir até a concessionária e fazer. Às vezes, eles chamam, mas o seu carro não está ali dentro daquele, já passou por algum outro processo, em alguma outra ocasião de revisão, por exemplo, quando o veículo é um veículo usado. Mas é bom que você vá até a concessionária para que eles anotem que o seu veículo passou pelo recall e não tenha problema mais à frente com a anotação de que não passou pelo processo. Outro ponto, a transferência de propriedade do veículo. Né? Ela permanece sendo em 30 dias, você comprou um carro usado, você tem 30 dias para ir lá no Detran e fazer todo o procedimento de transferência de propriedade. A novidade que veio nesse caso agora é que você que vende o veículo, se você observa que quem comprou o carro passado 30 dias, ele não fez a transferência, você tem que ir até o Detran munido de uma cópia autenticada do comprovante de transferência, assinado e datado, e apresentar para o Detran falando, olha, eu vendi esse veículo faz mais de 30 dias, a pessoa não transferiu. Para você não ser considerado solidário dentro das responsabilidades e penalidade e eventuais sinistros que o condutor do veículo venha a sofrer. Então, chega até a ser um contrassenso, né? Hoje, você vende um veículo, você chega no cartório, o próprio cartório já informa a Secretaria da Fazenda de que foi feita a venda, né? Mas se porventura não ser cumprido os prazos de 30 dias, você tem que seguir agora essa formalidade. É certo também que agora o processo de transferência para os veículos de 1º de janeiro de 2021 para frente, ele passou a ser de forma eletrônica, né? Você entra no site do Detran, solicita lá a autorização de transferência de propriedade do veículo, preenche os seus dados, preenche os dados do quem está comprando o seu veículo e ele vai dar a entrada, todo o procedimento. O Detran já vai estar sabendo que o fulano de tal comprou o seu veículo. Mas você não deixa de ter que guardar uma cópia autenticada do comprovante de transferência e guardar para caso ele não faça a transferência no prazo de 30 dias. Ele ultrapassa os 30 dias. A condução do transporte de escolares também foi uma regra que foi alterada, né, em relação ao registro de infrações do prontuário do condutor. Antigamente, né, ele não poderia ter cometido nenhuma infração grave ou gravíssima ou sem reincidente infrações médias. Agora, a condição é que o condutor não pode ter cometido mais uma infração gravíssima nos últimos 12 meses. Veja bem, esse condutor escolar, ele exerce atividade remunerada, mas ele não pode fazer, não pode ter cometido mais uma infração gravíssima nos últimos 12 meses, senão ele não pode ter a sua habilitação para exercer essa atividade. Outro ponto, habilitação nas categorias D e E para conduzir veículo de transporte de passageiros, escolares de emergência. Também mudou a regra, né? Agora, quem deseja ter habilitação nessas categorias não pode ter cometido infração, mais uma infração gravíssima, nos últimos 12 meses. Também, anteriormente, não podia ter uma grave ou gravíssima ou ser reincidente em infrações de natureza média. É. Outra informação importante. A resolução do CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito 848, ela determina que sempre que é obrigatória a aprovação em um curso especializado, o condutor deverá portar sua comprovação até que ela conste no RENAC, que é o Registro Nacional de Carteira de Habilitação. Então, o condutor faz o curso de movimentação de produtos perigosos ou transporte de escolares, enquanto aquela informação não consta
na sua habilitação, e hoje a habilitação ela é digital, né? Para grande parte das pessoas já tem a CDT, ali ela vai dizer se está constando ou não. Enquanto não entrar no seu RENAC, você tem que conduzir com o seu certificado de aprovação nos cursos especializados, independentemente da atividade que exerce. Outro ponto que despertou bastante polêmica, né? Quando o projeto de lei do presidente foi apresentado, ele colocou que para renovar a Carteira Nacional de Habilitação, a CNH, todo mundo teria prazo de 10 anos. É, daí foi mais uma briga que se teve pelo tempo de 10 anos ser muito longo e a saúde da pessoa se deteriora muito num período tão longo. Então, o que foi colocado? Se passou uma regra de escalonado para você renovar a sua CNH. Então, como ficou? Você renova a sua CNH a cada 10 anos para aqueles condutores com idade inferior a 50 anos. A cada 5 anos, para condutores com idade igual a superior a 50 anos, inferior a 70 anos. E a cada 3 anos, para os condutores com idade igual ou superior a 70 anos. Veja bem que esse período indicado, ele não são regras, porque ele pode ser estipulado um período inferior, depende do médico que vai fazer a avaliação do cidadão. Por exemplo, havia uma grande expectativa de quando essa questão da prazo-validade fosse regulamentado, que teria uma regra de transição para aquelas pessoas que têm 48, 49 anos, porque 10 anos ela vai renovar só com 60 anos, né? E aí não, a regra manteve. Então, teve pessoas que deixaram para renovar a sua CNH, aproveitando que o prazo foi suspenso para quem venceu em 2020 por conta da pandemia, né? Tem até o final de 2021 para renovar. Algumas pessoas deixaram para fazer, vou fazer com 49, aí vai ficar só com 60 anos e vou renovar. Mas algumas pessoas estão tendo a negativa dos 10 anos por problemas de saúde que vêm sendo apontados. Então, se mantém 5 anos, algumas outras, ao invés de 5 anos, se mantém 3 anos. Então, não é porque o Código de Trânsito estabeleceu 10, 5 e 3 anos que esses prazos serão mantidos. Né? Eles estão sujeitos à análise do médico de trânsito que vai fazer a avaliação. Se ele observar indício de deficiência física ou de uma doença que vai ser progressiva, ele vai fazer essa diminuição do tempo da renovação, do intervalo de renovação entre uma e outra. Agora, um ponto extremamente polêmico nos últimos tempos, né, que causou assim, uma correria das pessoas até os laboratórios, por conta o exame toxicológico. Houve uma mudança na redação, né? A obrigação existia desde 2015, quando o Código de Trânsito recebeu a Lei dos Caminhoneiros. Lá passou a ser obrigatório a realização do exame toxicológico para quem tem a categoria C, D ou E, seja na renovação ou para obtenção dessa CNH. E ele teria que comprovar o resultado negativo para obter essa CNH. Os condutores com idade inferior a 70 anos, então essa foi a regra, né? Ele tinha que passar por esse processo do exame toxicológico apresentando o resultado negativo. E aí, o que acontece? Você tem, dentro do artigo 148, uma regrinha que estipulava a cada 2 anos e 6 meses para as pessoas que tinham validade de CNH até 5 anos, e para quem tinha CNH com validade de 3 anos, a cada 1 ano e 6 meses. O artigo 148 do CTB foi alterado e tirou essa regra de a cada 1 ano e 6 meses para quem tem a CNH com validade de 3 anos, por exemplo. Então, eu coloquei aqui até para chamar a atenção que aquele condutor com idade inferior a 70 anos serão submetidos ao novo exame a cada 2 anos e 6 meses, por conta de ter habilitação com validade de 3 anos. Então, você veja, mostra que durante a discussão da revisão do CTB, o exame toxicológico acabou não conversando com a renovação da CNH, porque você imagina a cada
Se a CNH vale 3 anos, você é condutor categoria CD ou E, você tem que renovar o seu exame toxicológico para dar 2 anos e 6 meses. Ficou meio que um descompasso na regra. Então, mostra o quanto que foi atropelado esse processo de alteração do CTB e faltou uma discussão mais técnica para a gente poder alinhar essas questões. Se tirou uma regra para quem tinha 3 anos de validade na CNH, deixou uma regra geral, mas sendo que você pode ter períodos inferiores a 5 anos na renovação da CNH. Então, é bastante complicado de você gerir tudo isso. É garantido o direito de contraprova do recurso administrativo, né, no caso do condutor que é flagrado com um resultado positivo no exame toxicológico. Ela acarreta uma suspensão de dirigir pelo período de 3 meses e sendo condicionada à apresentação de resultado negativo em novo exame para você retirar a suspensão do direito de dirigir caso no exame apresente resultado positivo. E a novidade maior que veio, que despertou toda essa discussão, foi essa inclusão do artigo 65B no Código de Trânsito Brasileiro, que é a penalidade para quem não conduz com o exame vencido ou para quem não passou pelo exame. Você tinha a regra da obrigação de ter que passar pelo exame toxicológico, mas você não tinha como penalizar aquele condutor que descumpria essa regra. Então, o que acontecia? Tentou se colocar dentro do artigo que fala de não renovar a habilitação dentro do prazo de 30 dias, mas não cabia, né? Não era CNH vencida, era um exame toxicológico. Então, agora tem essa penalidade do artigo 165 do CTB. Então, ele tem 2 tipos. Conduzir o veículo que exige a categoria CD ou E com exame toxicológico há mais de 30 dias do vencimento, ou aquele que não comprova a realização do exame toxicológico no momento da renovação das mesmas categorias. Então, eu estou conduzindo um veículo, uma van, um caminhão, uma carreta, que precisa do CDOE, e eu não tenho o exame toxicológico, eu não passei pelo exame, eu vou ser autuado, uma infração de trânsito, natureza gravíssima, multa de R$1.467,35, e suspensão de dirigir por 3 meses. E o outro caso é o cidadão que ele tem a CNH, né, na categoria C, D ou E, ele exerce atividade remunerada, mas no momento da renovação ele não comprovou que passou pelo exame toxicológico. Então são 2 tipos no artigo 65B. Ambos são a mesma infração gravíssima, suspensão de dirigir e multa de quase R$1.500. E aí tinha uma regra, que era a da resolução 843, que fixou um prazo de até o dia 12 de maio, se encerrou ontem, para os condutores fazerem a sua adequação, regularizar a situação. Mas, diante do número elevado de condutores que estavam nessa condição de ter que fazer, nós tivemos uma alteração no dia 27 de abril, saiu a deliberação do Conselho Nacional de Trânsito, a de número 222/2021, que mudou, colocou um prazo maior, né? Ele tirou essa obrigação de se regularizar até o dia 12 de maio e colocou outros pontos para que evite a autuação. Então, após a coleta do material, o laboratório tem 24 horas para informar o RENAC que ele foi fazer o exame toxicológico, seja para obter ou para renovar a CNH. A coleta do material, para efeito de fiscalização, já é considerado exame periódico, algo que não tinha antes. E até 31 de dezembro de 2021, a inserção da informação do resultado do exame toxicológico terá que ocorrer em até 25 dias contados da coleta. E para aplicação da penalidade, o prazo limite do exame toxicológico periódico sai em função do mês da validade da CNH do condutor. Tem uma tabelinha aqui que eu vou mostrar para os senhores e para as senhoras. O prazo limite do exame toxicológico permanece independentemente do prazo de renovação da CNH. Então, ó, nós estamos nesse período aqui que, por força da pandemia, os prazos de renovação da CNH estão suspensos. Então, a CNH está vencendo, mas o prazo para renovar ela está suspenso. Entretanto, o vencimento do exame toxicológico, não. Mesmo com o prazo da CNH suspenso, você tem que ir e passar pelo exame toxicológico para você se manter em dia.
continua conduzindo com a CNH vencida, mas o exame toxicológico tem que estar em dia, certo? E o condutor da categoria CD ou E, que exerce atividade remunerada e cuja validade da CNH seja anterior ao dia 12 de outubro de 2023, não vai ser autuado pela não realização do exame toxicológico periódico. Então, é aquela questão que o cidadão, ele não dirige um carro, ele não dirige um caminhão, não dirige uma van, não dirige uma carreta, mas ele tem a categoria C, D ou E. Ele tem a anotação de que exerce atividade remunerada, mas ele não foi pego em nenhuma fiscalização. Mas na hora que ele for fazer a sua renovação, essa primeira renovação da CNH, para ela, com vencimento anterior a 12 de outubro, ele não vai ser autuado, a chamada multa de balcão, que as pessoas têm falado muito, não vai ser aplicado nessa condição. Posteriormente, sim. Então, tirou essa obrigação da correria das pessoas nos laboratórios para realizar o exame toxicológico. E aí a gente tem uma tabelinha que foi colocada, né, pelo Conselho Nacional de Trânsito em relação a quando é o prazo de vencimento. Então, aqueles condutores que a CNH foi emitida e renovada entre maio e junho de 2016, eles têm até 30 de junho de 2021 para fazer a sua legalização do toxicológico. Se obteve ou renovou entre julho e dezembro de 2016, tem até 31 de julho de 2021. De janeiro a julho de 2017, 31 de agosto de 2021. De julho a dezembro de 2017, 30 de setembro. Janeiro a junho de 2018, 31 de outubro é o prazo. De julho a dezembro de 2018, 30 de novembro de 2021. E aquela CNH obtida ou renovada entre janeiro e abril de 2019, o prazo final é 31 de dezembro de 2021. E aquelas que vencem de maio de 2019 para frente, entra na regra geral, a partir do dia 1º de janeiro, que é o quê? 2 anos e meio, mais 30 dias para renovar o exame toxicológico. Outra informação importante, o exame toxicológico ele tem validade de 90 dias. Então, se o condutor da categoria CDOE, ele vai lá e regulariza o seu periódico, e logo na sequência, ele vai ter que renovar a sua CNH, se dentro desse período de 90 dias ele fez o toxicológico periódico e ele vai fazer de renovação, esse exame, o único exame vale para as duas coisas, pela regularização e pela renovação. Agora, caso ele regularize e o prazo da renovação dele, ele vai ter que renovar nesse mesmo ano, um período maior que 90 dias, ele vai ter que fazer dois exames toxicológicos, um para regularizar a sua situação e outro para ele renovar a sua CNH. Isso para aqueles que efetivamente conduzem os veículos, né, das categorias C, D ou E e estão passíveis de serem abordados pela fiscalização. Aqui é a tabela que está no anexo, né, da deliberação 222 do CONTRAN. Então, essa tabelinha que eu mostrei aqui está traduzida em relação a essa do anexo. Mudando agora de assunto, né, agora falando da Carteira Nacional de Habilitação, ela poderá ser agora em meio físico ou digital, e quem vai escolher isso será o condutor. O porte da CNH passa a ser dispensado quando for possível ter o acesso ao sistema informatizado para verificar se o condutor é habilitado ou não. Então, hoje, todo mundo tem praticamente a CNH dentro do celular. Mas se você estiver conduzindo sem ela e sem o celular, se o agente fiscalizador tiver como fazer essa consulta, vai ser dispensado o porte dela. Do contrário, você tem que estar ou com o meio físico ou com o meio digital, de acordo com o que foi a sua escolha. E como essa questão do meio digital, os DETRANs vão avisar por meio eletrônico, com 30 dias de antecedência, o vencimento da Carteira Nacional de Habilitação. Então, é sempre importante você ter o documento, né? Por mais que a regra dispense, você nunca sabe se de fato o agente fiscalizador vai ter como fazer a pesquisa. Então, esteja com o celular ou esteja com aquela física, transite, procure sempre estar com ela, porque ainda nosso sistema brasileiro ainda não está 100% plenamente apto para que a gente possa simplesmente largar de levar o documento. Dentro da cidade até que isso é possível, porque tem sinal de internet, tem como se conectar, mas em rodovias muito distantes não é recomendado que se faça
sem nenhum tipo de portal documento. Outra novidade do CTB, parar o veículo, né, em ciclovia ou ciclofaixa. Né? Ele recebeu, passou a ser uma infração de natureza grave, com acréscimo de 5 pontos ao prontuário do condutor e multa de R$195,25. Então, o condutor tem que estar atento em relação às ciclovias, às ciclofaixas, porque a ciclovia ela normalmente é segregada. Até coloquei na imagem uma foto da antiga ciclofaixa que existia na Paz de Linhares. Muita gente dava aquela paradinha para ir buscar um pão, para fazer alguma coisa no comércio e deixava o carro em cima da ciclofaixa. Então, hoje não pode mais, é uma infração de natureza grave, o condutor parar na ciclovia ou ciclofaixa. Outra novidade também, que foi o aumento da penalidade para quem deixa de reduzir a velocidade do veículo quando ultrapassa um ciclista. Até tive muitas perguntas que eu recebi das pessoas se era verdade que não podia mais ultrapassar o ciclista. Não, você pode ultrapassar o ciclista, continua sendo permitido. O que você tem que fazer obrigatoriamente é reduzir a velocidade de forma segura. Né? Se você não reduz a velocidade, essa é uma infração de natureza gravíssima, com multa de 7 pontos e R$293,47 ao prontuário do condutor. Deixar de efetuar o registro do veículo no prazo de 30 dias. Deixou de ser uma infração de natureza grave e passou a ser uma infração de natureza média, com multa de R$130,16. Só que por força de uma alteração na redação do artigo 259, não gera mais pontuação. Então, aquele condutor que passa os 30 dias, né, que ele não faz a transferência de propriedade, ele não vai ter mais a pontuação lançada no seu prontuário, mas ele continua tendo que pagar a multa. O que era antes natureza grave, passou a ser uma multa de natureza média. Outra novidade, conduzir motocicleta, motoneta ou ciclomotor, né, com crianças com idade inferior a 10 anos. Antigamente, a regra previa que a criança tinha que ter 7 anos para ser transportada numa motocicleta. Hoje, ela é uma infração de natureza gravíssima, e a criança tem que ter 10 anos para ser transportada. Então, tem que tomar cuidado, porque essa é uma infração que também suspende o direito de dirigir. Então, não transporte crianças com idade inferior a 10 anos na moto. A gente vê muito por aí a criança solta, a criança pequenininha, que não consegue colocar os pés na pedaleira, ela não consegue nem corretamente segurar o condutor da moto. Então, essa norma ela foi alterada para dar mais segurança para a criança, para que ela possa ser transportada de forma segura. Eu falei suspensão, deixa eu só dar uma consultada aqui, que não é, não tem a suspensão para esse caso. Deixa eu só dar uma confirmada aqui, que agora... Não, ela manteve sim para esse caso suspensão de dirigir. Então, se você é condutor, principalmente aquele condutor que exerce atividade remunerada e tem uma moto e leva a criança para a escola e essa criança tem menos de 10 anos, pare de fazer isso, porque senão você pode ter um problema sério com a sua habilitação. Então, crianças em moto, só com idade acima de 10 anos. Prazo para indicar o condutor. Passou de 15 dias para 30 dias contado a notificação da autuação. Se você não faz dentro desse período, você passa a ser o responsável pela infração ou aquela pessoa que é o condutor principal do veículo. Então, de 15 dias passou para 30 dias. Já é uma prática dos órgãos de trânsito, eles já fazem, geralmente dão 30 dias, mas hoje é uma regra. Antes não tinha, se fazia isso por uma forma de auxiliar as pessoas, até pela demora dos correios e tudo mais. Mas agora é norma, 30 dias. E algumas infrações de trânsito, por força do artigo 259, deixaram de lançar pontuação no prontuário do condutor, as chamadas multas administrativas. Então, transitar com o veículo com placa em desacordo, com cor ou característica alterado, sem documento obrigatório,
sem o veículo registrado no prazo, que é a questão do 233 que acabamos de falar, sem dar baixa de veículo recuperável. Essas infrações administrativas, elas você terá que pagar a multa, mas não mais lançarão pontuação no prontuário do condutor. Então, foi uma novidade. Eu entendo que tem cabimento isso, porque, por exemplo, deixar de transferir o veículo em 30 dias, você não está colocando em risco a vida de ninguém. Então, não tinha por que penalizar, porque você... Eu conheço muitas pessoas que trabalham que, por uma questão de um problema ou outro, não conseguiram transferir o veículo no prazo de 30 dias e ficaram com o direito de dirigir suspenso, porque aquela multa grave foi o que bastou para ultrapassar os 20 pontos. Chegou em 21, né, e teve direito de dirigir suspenso em razão de uma infração administrativa. Então, isso não vai mais acontecer. Advertência por escrito. Outra questão que sempre desperta muita polêmica, né? O código já prevê a advertência por escrito desde que ele entrou em vigor. Só que ela tinha que passar a ser submetida à apreciação da autoridade de trânsito se aquela era uma medida mais educativa ou não, né? Então, ele tinha que... A autoridade de trânsito, a pessoa solicitava a advertência, a conversão da multa e advertência por escrito, ele ia observar se aquela infração era cabível ou não e fazia. E agora não, pela alteração do código, o condutor que comete uma infração de natureza leve ou média, ele terá, vai receber a advertência por escrito. Teve uma resolução do CONTRAN, a 845, que alterou a resolução 619, regulamentando essa questão e até trouxe uma regra de transição, porque você não consegue, do dia para a noite, mudar todo um procedimento. E a gente está com inúmeras infrações de trânsito de 2020, que até o mês de setembro de 2021 serão encaminhadas para casa das pessoas. Então, nós temos dois momentos nos órgãos de trânsito. Eles estão encaminhando para casa das pessoas as infrações de trânsito cometidas de 1º de dezembro até agora, e tem ainda todo o passivo de 2020 que não foi encaminhado em função da pandemia. Então, por conta disso, foi colocada uma regra de transição, né? Então, a regra, o código coloca que considera nula, né, a penalidade, a resolução, desculpa, considera nula a penalidade de multa aplicada quando o infrator se enquadrar nos requisitos da advertência por escrito e ela não vier a ser aplicada. Então, o órgão vai ter que consultar lá o prontuário do cidadão se naquela multa leve ou média que ele recebeu, se aquela autuação é a primeira. Ele tem que ter o prontuário limpo para ter direito a receber a advertência por escrito. Para os novos, para os casos do dia 12 de abril, do dia 13 de abril para frente. Para as infrações anteriores ao dia 12 de abril, nós temos uma regra lá na resolução, que é o artigo 10A, que para aquelas infrações cometidas antes de 12 de abril, os procedimentos continuam os mesmos, ou seja, a autoridade de trânsito vai fazer a avaliação se a advertência é a medida mais educativa e o cidadão tem que solicitar para o órgão de trânsito a aplicação da penalidade. Então, vamos exemplificando. Eu, no dia 10 de abril de 2021, eu fui autuado. Eu cometi uma infração de natureza leve. Estava transitando uma infração de natureza média, vai, viseira levantada da moto. Eu fui autuado. Então, também não cabe o exemplo da infração média, porque mudou no dia 12. Viseira levantada era uma infração de natureza leve, até o dia 12 de abril. Eu recebi essa autuação, é a única que eu tenho. Eu vou ter que solicitar para o órgão de trânsito a aplicação da advertência por escrito. E a autoridade de trânsito vai avaliar se aquela é a medida mais educativa. Então, eu vou ter que solicitar e eu vou mandar para ele uma cópia do meu prontuário dizendo, olha, eu não cometi nenhuma infração, meu prontuário está limpo, eu faço jus a esse direito. Agora, se eu fui autuado uma infração leve ou média a partir do dia 13 de abril, aí o órgão que vai ter que pesquisar se eu tenho ou não meu prontuário limpo e faço jus a receber essa advertência por escrito. A advertência por escrito é uma espécie de anistia que o órgão autuador acaba aplicando para o cidadão, porque ela não gera pontuação e nem gera multa pecuniária, né? Isso foi algo que já... Eu entendo o seguinte, que do ponto de vista
Se a gente tivesse um trânsito menos perigoso, a gente poderia ter essa advertência por escrito de forma mais natural. Mas, assim, a gente tem, por exemplo, estacionar em local proibido. A placa R6A é uma infração de natureza média. E todo mundo sabe que não pode estacionar em local proibido. Se eu for pego conduzindo, falando ao celular, veja bem, há duas infrações. Uma é eu falar ao celular, que é do jeito que eu estou exemplificando agora aqui, com o telefone colocado. Isso é uma infração de natureza média. Quando eu estou manuseando o celular, mandando uma mensagem, falando, isso é uma infração gravíssima. Então, todo mundo, essa infração cabe a advertência por escrito. Outra coisa, excesso de velocidade até 20%. Excesso de velocidade até 20% é uma das principais infrações de trânsito cometido. E todo mundo sabe que a gente não pode exceder o limite de velocidade. Exceder o limite de velocidade é um dos principais fatores de risco no trânsito. Então, a gente acabou colocando inúmeras infrações que são de conhecimento amplo, que às vezes os órgãos de trânsito investem pesadamente em ações educativas para que elas não venham a ser cometidas, e agora entrou tudo em um balaio só. Então, eu acho que, assim, nesse aspecto, não foi tão interessante. A gente tem no código mais de 30 infrações que realmente, por exemplo, o condutor está dirigindo um veículo com o farol apagado durante a noite, mas veja bem, hoje vários carros você vira a chave e automaticamente o painel fica aceso. E às vezes está numa avenida bem iluminada, você não percebe que o seu farol está apagado. Então, nesse caso, caberia uma advertência por escrito, porque você não teve intenção. É diferente de você estacionar num local proibido, que você pode vir causar um sinistro de trânsito. Quantos acidentes a gente não vê por carro estacionado em local proibido que acaba ocasionando e troca a multa por uma infração, por uma advertência por escrito? Eu acho que, nesse aspecto, a legislação andou mal. Outra novidade é o Registro Nacional Positivo de Condutores, artigo 268-A. Está pendente de regulamentação. Nós tivemos aí a consulta pública, que se encerrou há pouco tempo, em relação a esse cadastro, né? Ele visa beneficiar os condutores que não cometeram nenhuma infração nos últimos 12 meses, né? Ele tem que passar por atualização mensal e ele é de responsabilidade do Denatran. E é necessária uma autorização prévia e expressa do cidadão para fazer parte desse registro nacional, e ela poderá ser utilizada para benefícios fiscais ou tarifários para os condutores cadastrados. E aqui, pessoal, eu gostaria de deixar fazer uma explicação rápida em relação ao que são os 12 meses em relação à multa de trânsito. As pessoas pensam que a cada 12 meses a multa automaticamente vai caindo, mas não é assim. Para efeitos de pontuação, você tem que, os 12 meses conta sempre da última autuação que você recebeu. Então, se você recebeu 5 autuações em meses distintos, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, não vai chegar em janeiro do ano que vem, vai cair essa multa. Elas vão cair quando chegar em maio, que foi a sua última recebida. É daqui que você conta 12 meses. Entendeu? Então, as pessoas falam, mas tinha que ter caído pontuação. Não, ela vai, a cada nova autuação de trânsito, as anteriores ganham 12 meses. Então, as pessoas desconhecem isso e, às vezes, até entram com recurso em relação a esse prazo que estaria, em tese, vencido. Deixa eu responder uma pergunta aqui. Então, é bem importante ter esse conhecimento em relação aos prazos. Retenção do veículo. Está previsto no artigo 270 do CTB. Quando não for possível sair na área falha no local, mas o veículo oferece condições de segurança, ele tem que ser liberado e entregue para o condutor, mediante um recibo, com prazo de não superar 30 dias, para que ele possa ir lá e retirar, apresentar o veículo em perfeito estado de conservação. E no caso do documento digital, ele vai lá constar essa informação dentro do cadastro. Então, se o documento é físico, ele vai ficar retido. Se o documento é digital, ele vai receber a informação no sistema. A remoção do veículo também, né? Ele determina que não caberá a remoção quando a irregularidade for sanada no local da infração. Então, você conseguiu resolver o problema, não vai o carro para o pátio.
Essa é uma regra que já vem vindo desde 2016 para evitar aquele acúmulo de veículos nos pátios. E agora o código está acertando o que era algumas coisas que estavam previstas em resoluções do CONTRAN. A defesa prévia, né? O prazo para apresentação não pode ser inferior a 30 dias, contado da data da expedição da notificação. Então, é aquela... Você recebeu a autuação na sua casa, a informação, quando tem que fazer a indicação do condutor, ali é 30 dias para você... Não pode ser inferior a esse prazo para que você apresente a defesa prévia. Notificação da penalidade, né? Ela passa a ter o prazo máximo de 180 dias para ser expedida, caso a defesa prévia seja indeferida ou apresentada fora do prazo. O que é a notificação da penalidade? Notificação da penalidade é a multa propriamente dita, quando ela chega ali com o valor que você tem que pagar. Então, se você não apresentou defesa prévia ou ela foi apresentada fora do prazo, é 180 dias que o órgão tem para te mandar a penalidade. Se tem defesa prévia tempestiva, o prazo passa a ser de 360 dias. Isso foi muito bom porque, antigamente, o prazo era de 3 a 5 anos. Então, às vezes, o veículo já nem era mais daquela pessoa e ela acabava recebendo uma multa que era de outra pessoa. Então, agora você tem um prazo de 180 ou 360 dias para receber a notificação da penalidade. Outra coisa, novidade, é o sistema de notificação eletrônica, né? Agora é obrigatório que os órgãos de trânsito forneçam para a pessoa essa possibilidade de ser notificado de forma eletrônica, né, pelo seu aplicativo. A adesão do condutor é voluntária, mas para o órgão de trânsito ela é obrigatória. E o condutor tem que manter o cadastro atualizado no órgão de trânsito do estado. O pagamento da multa, né? Se você optar pelo sistema de notificação eletrônica e você abrir mão de qualquer recurso, você vai pagar 60% do valor da multa. Você vai ter um desconto de 40% em qualquer fase do processo. Então, você vai ter que fazer a adesão do sistema de notificação eletrônica, abrir mão de recurso para ter direito a esse desconto de 40%. Apresentação do recurso, né? Em qualquer fase do processo, não mais serão exigidos documento ou cópia do documento emitidos pelo órgão responsável, então também foi uma novidade que veio agora na alteração do CTB. Então era isso que eu tinha para falar em relação às alterações do CTB, né, aquilo que impacta diretamente no dia a dia das pessoas, e a gente está à disposição para tirar alguma dúvida que tenha surgido por aí. Obrigado a todos pela atenção. Muito obrigado, Renato Campestrini, este especialista em mobilidade urbana, especialista em trânsito, uma pessoa que a gente tem orgulho de dizer que é sorocabano, dá assessoria para o Brasil inteiro e hoje está conosco aqui no nosso Plenário Educação da Escola do Legislativo. Eu tenho várias perguntas aqui, viu, Renato? Eu vou até pedir para você responder muito rápido, porque o nosso tempo também está acabando, mas eu quero fazer também aqui o agradecimento a uma participação aqui no Facebook do Vitor César. Ele diz o seguinte: ótimo tema, Campestrina é uma referência em mobilidade e trânsito na cidade de Sorocaba e região metropolitana, parabéns. E daí ele faz um comentário: o agente de trânsito, seja uma autoridade, deve exercer o seu papel conforme a legislação de trânsito determina. Caso contrário, ele poderá tanto estar agindo por abuso de autoridade, como também estar apontando uma infração que não aconteceu de fato. Será? Ele faz uma pergunta, depois eu quero que você comente, mas antes eu quero que o nosso comentarista, diretor fundador e também conselheiro da Escola do Legislativo, Paulo Marques, faça a sua intervenção. Por favor, Paulo. Obrigado, Anderson. Renato, muito obrigado pela sua fala e eu vou te dizer uma coisa, eu sou cara que fica stalkeando a vida das pessoas na internet quando elas vêm falar aqui. E o Anderson, ele já tinha falado de você e tudo, e o que eu achei mais interessante, que você, e só me corrija se eu estiver equivocado, faz parte ainda da Comissão de Mobilidade Urbana da OAB Sorocaba, como presidente, é isso mesmo, né? Sim, isso mesmo. E aí, o que eu acho mais bacana é que você tem um blog, e no seu blog ele tem um tom que eu acho interessante, que é sobre a questão da educação no trânsito, como que a gente muda o nosso comportamento. E a gente agora está
trabalhando o Maio Amarelo, que tem como tema o respeito e responsabilidade, né, pratique no trânsito. E aí a gente percebe, o próprio CONTRAN estabelece todo ano uma resolução para poder determinar como que vai ser a campanha educativa daquele ano corrente. Então, agora em 2021, a gente tem aí como tema o trânsito, sua responsabilidade salva vidas. E aí a cada mês um tema é trabalhado e tem algumas orientações. Sim. E eu acho que a pergunta que eu vou te fazer, ela... E talvez você vai entender o porquê. Eu não sou daqui de Sorocaba, eu sou de Brasília. A minha cidade, durante os anos 90, criou uma campanha chamada Paz no Trânsito, em decorrência de acidentes que existiam na cidade, e em especial um que tirou a vida de um jovem, e a cidade se mobilizou em torno disso. E essa mobilização toda, ela teve uma participação muito grande dos veículos de comunicação, em especial ao maior veículo de comunicação impresso da cidade, que é o Correio Brasiliense. E a minha pergunta para você é essa. Você acredita que ainda é possível que as cidades consigam se mobilizar em torno de uma grande temática como essa, se utilizando principalmente não só desses veículos de comunicação oficial, mas de outros, os blogs de periferia, os blogs de bairro, as TVs, as rádios comunitárias, ainda é possível fazer? E se é possível, como a gente deve começar a fazer para que na nossa cidade a gente consiga ser exemplo disso? A gente tem aí uma das maiores ciclovias do país, tá? Em Sorocaba, e a gente sabe o quanto isso é importante para a gente que se move de um lugar para o outro. Diga aí. É, Paulo, realmente eu tenho essa pegada bastante da segurança viária, como digo. Eu acho que a gente, antes de trabalhar qualquer coisa relacionada à fiscalização, a gente precisa levar a informação para as pessoas, a gente tem que orientar as pessoas. Então, o que a gente está fazendo aqui na Câmara até foi meio corrido, porque, como eu disse, a gente tinha uma pauta muito grande, o tempo é escasso, isso que eu só escolhi alguns temas mais relacionados ao dia a dia das pessoas. Tem muito mais coisa, né? E fica difícil a gente falar tanta coisa ao mesmo tempo. Mas eu acredito piamente que sim, se as pessoas se mobilizarem, mais de 90% dos sinistros de trânsito são causados por falha humana. E se a gente colocar a falha mecânica junto, a gente chega em 95%. Então, se a gente mudar comportamento, se nós mudarmos a cultura nossa como condutores, certamente isso que você relatou de Brasília é um case nacional, né? Que é replicado em Gramado, também em outra cidade, que as pessoas respeitam bastante. Aqui em Votorantim, a gente vê também um respeito bem maior que de Sorocaba em relação às faixas e pedestres. Então, é questão de cultura, as pessoas, elas se entendendo. Por isso que a gente fala assim, pô, mas você fala de trânsito, você está falando que custa para a sociedade óbitos? Sim, custa. A gente tem um custo social no sinistro de trânsito. Muitos dos problemas da saúde pública são em razão de sinistro de trânsito. A gente tem aí 60% dos leitos hospitalares ocupados por vítimas de sinistro de trânsito, 50% do centro cirúrgico são utilizados para atender vítimas de sinistro de trânsito. Então, a gente tem um custo social imenso. E a hora que a comunidade entender que não é indústria de multa, é indústria de dor e da morte que a gente tem, porque aqui na região de Sorocaba, um estudo feito por um especialista chamado Horácio Figueira, ele esteve aqui em Sorocaba em 2015, na Semana Nacional de Trânsito, e ele fez uma análise para cada multa lavrada em Sorocaba, naquele estudo que ele fez brevemente, 4 mil autuações passavam batido. Então, você veja, tem muito mais, vamos dizer, matéria-prima para uma multa do que propriamente o que elas são realizadas. E aí, se você parar e falar assim, mas essa indústria de multa, ela arrecada, não. Cada óbito no trânsito custa para nós, sociedade, R$600 mil. Em 2020, em Sorocaba, segundo dados divulgados recentemente no jornal, foram 50 óbitos. São R$30 milhões que a gente tem de custo só com as mortes no trânsito em Sorocaba. O orçamento da URBS não chega nesse valor. O que se obteve de recurso com o dinheiro das multas não chega próximo a isso. Então, você veja que
A gente precisa, sim, da união da sociedade, do poder público, dos órgãos de comunicação, de todos, para a gente mudar esse trânsito brasileiro. E eu acredito que a gente consegue mudar. Eu trabalho para isso. Eu fiz parte, por 4 anos, do Observatório Nacional de Segurança Viária e aprendi muito de trânsito em matéria do Brasil. Então, a gente tem exemplos de outros estados que fazem pequenas ações e conseguem mudar. E eu creio que a gente consegue fazer isso aqui também, a gente consegue mudar. É tudo questão de comportamento, é questão cultural. E aqueles começando... aqueles que detêm o poder da caneta, eu gostei desse termo, tá? Os que detêm, sim, o poder da caneta têm, sim, um papel fundamental nisso? E se tem, que exemplo que você acha que eles, a partir de agora ou de sempre, deveriam dar para a nossa sociedade, principalmente num mês como esse, em que a responsabilidade do trânsito é de todos nós? Sim, seguindo as normas mais elementares do trânsito. Eu não posso... Existe um preceito normativo do Código de Trânsito que ele fala assim... cumprir para fazer cumprir. Então, eu não posso exigir do meu circunscrito, do meu cidadão, que ele use o capacete quando eu não uso o capacete. Eu não posso falar para o meu cidadão, respeite o limite de velocidade, quando eu transito a toda velocidade com um carro com uma placa oficial que ninguém identifica. A gente tem, quem está dentro, imbuído de um cargo ou função pública, relacionado principalmente a essa área, tem que ser um exemplo. Né? A gente, às vezes, fala, viu, mas acho que alguém outro dia comentou comigo, falou assim, viu, mas você não pega o celular e dá uma olhadinha quando está dirigindo? Meu celular fica do lado, lá no carro, no mudo, entendeu? A gente tem que ter essa responsabilidade. A vida no trânsito, ela pode se esvair, ó, em questão de segundos. Quantas pessoas que a gente não vê por um pequeno deslize próximo de sua casa perder a vida? É, porque foi olhar uma mensagem do celular, né? E outra coisa que eu fico preocupadíssimo é a questão de motociclista com as pipas. A gente precisa trabalhar essa questão, divulgar amplamente para que a gente não tenha vida desperdiçada por uma pipa. Quanto vale uma pipa? Então, é um conjunto que une toda a sociedade. Poder público, as pessoas que têm o PDC, o poder da caneta, dando exemplo nas ações... né? Mostrando, eu dou aula para agentes de trânsito, inclusive no dia 24 até o mês de junho eu vou estar dando aula para o pessoal do Acre, curso de formação de agentes de trânsito, e eu costumo falar muito isso para os meus alunos. Você, agente de trânsito, seja o mais correto possível. Você observa uma infração e só lavre o ó, com a certeza absoluta daquilo, né? E se possível, oriente. Tá certo que alguns que a regra não fala que o agente de trânsito tem que orientar. Isso não é papel dele. O papel do agente de trânsito lá no código é, constatada infração, lavrar-se ao respectivo auto. Mas há ocasiões que você pode orientar. Alguma coisa você pode fazer, né, dentro de uma questão educativa, né? Então, assim, acho que a gente precisa realmente dessa mudança, quebrar essa cultura, seguir os bons exemplos que a gente tem pelo país de ter pessoal comprometido na área do trânsito. É, a gente, como você falou, Sorocaba, por muitos anos, a gente ia em qualquer local, o pessoal fala assim, ah, lá vem o pessoal da cidade da bicicleta, né? Porque aqui ficou conhecido nacionalmente como a cidade da ciclovia. Sorocaba é uma cidade do interior que tinha a maior rede cicloviária do que em muitas capitais. Era mais de 120 quilômetros de bicicleta, de ciclovia, além de ter a bicicleta pública, hoje, coisa que outras cidades estão trazendo agora, Sorocaba já teve no passado. A bicicleta pública aqui em Sorocaba, ela integrava 30% com o usuário de transporte coletivo. Quantas pessoas não eram beneficiadas, né, com a bicicleta compartilhada? E muitas cidades que hoje têm esse sistema se espelharam em nós. Então, a gente pode sim ser um exemplo de mudança na questão da segurança viária. Eu acredito que o Anderson Santos, que é o diretor-geral da escola, ele tem algumas colocações para fazer a respeito disso, e eu já vou já até adiantar uma delas, e ele vai depois me cortar o pescoço. Uma possibilidade de, ao longo desse ano, você, enquanto especialista do trânsito, presidente dessa comissão na OAB, e até em função
do que diz essa resolução do CONTRAN, que estabelece que mensalmente se trabalha um tema, se você pudesse, junto conosco, abordar esse tema. A gente acredita que isso é muito importante, porque o objetivo da escola realmente é trabalhar o quê? Educação para a cidadania. É dar a possibilidade do cidadão ter um conhecimento diferenciado para que a partir daí ele tome uma decisão na vida dele, seja lá qual for. Aqui a gente veio para dizer verdades? Não, a gente não quer dizer verdades, a gente só quer dar para ele a oportunidade de ele olhar sob uma outra perspectiva, de uma outra ótica. E eu tenho certeza que você é uma pessoa que tem esse referencial e essa forma de você conduzir a temática vai nos ajudar. É ou não é, Anderson Santos? Exatamente, Paulo. Aqui você manda, não pede. Já vamos depois transferir esse convite no ar para o Renato Campestrini, para que ele nos auxilie nesta missão de transformar as pessoas. Eu quero começar exatamente com esse gancho, dizendo, Renato, que nós não temos mais tempo, mas eu preciso fazer as perguntas que eu tenho aqui. E eu pediria que você é um cara muito gentil para que você responda concisamente, quando der, né? Você falou que nós temos só agora, nesta alteração, 59 alterações no Código de Trânsito Brasileiro. Eu sou uma pessoa formada nos anos 80. Imagine você, este condutor aqui, que ainda está hábil, não sei até quando, mas ainda está hábil. Quantas alterações já foi submetido? Eu ainda me lembro, quando nós estávamos discutindo aqui na Câmara de Sorocaba, a utilização de cinto de segurança. E um vereador naquela época, vamos fazer um recorte temporal, senão as pessoas já falam, nossa, que absurdo. Mas um vereador naquela época chegou num dos seus discursos a dizer que andar de cinto de segurança era um absurdo. Nós íamos nos sentir como macacos amarrados. Literalmente, ele falou isso. Obviamente, no contexto temporal daquele momento. Então, é muito difícil para nós acompanharmos todas essas mudanças. E eu quero fazer a minha primeira pergunta com relação a isso que o Paulo falou, que Brasília já é exemplo, a isso que você citou, eu passei semana passada em Votorantim, também vi um movimento muito forte como esse, e aqui em Sorocaba nós instalamos há tempos atrás, as faixas elevadas. E nessas faixas elevadas, entende-se que o motorista precisa dar preferência aos ciclistas e aos pedestres. Só que, às vezes, tem um caminhão na frente ou algo na frente que nos impede de ver que o pedestre está para atravessar. Eu já fui submetido a isso várias vezes. Em Londres, as faixas de pedestres que têm esta prioridade, ela tem uma luzinha amarela que pisca lá. Sim. Não seria o caso de nós aprimorarmos aqui, sinalizarmos essas faixas elevadas, porque os velhinhos ceguetas como eu e que já estão formados há algum tempo, têm dificuldade com essa percepção e com essa nova realidade, Renato. Então, Anderson, todas as mudanças que a gente vai implementar no trânsito, a gente precisa que ela seja autorizada por Brasília, né? Tem que ser homologada pelo DENATRAN, qualquer novo dispositivo, e regulamentado pelo CONTRAN essas novas normas. E no tocante às faixas elevadas, o que a gente orienta as pessoas sempre é: você vai dar preferência para o pedestre, liga o pisca-alerta do veículo para que quem vem atrás perceba que o seu veículo está parando, para que você possa fazer, sem correr risco de sofrer uma colisão traseira, ou até mesmo acabar atingindo o pedestre que você parou para fazer a travessia. Então, hoje a norma estabelece que placas de advertência de lombada nas pontas, você já reduz a velocidade para 30, 40 km por hora para passar o dispositivo. Então, enquanto a legislação não caminha nesse ponto de... Eu conheço esse sistema que você está falando, inclusive eu desenvolvi um trabalho para um cliente de outro estado que ele queria desenvolver um sistema mais revolucionário ainda em relação a isso, e apresentou para o DENATRAN e está esperando para ser homologado. Né?
para chamar a atenção do condutor em relação a esse tipo de problemática da travessia. Então, enquanto isso não ocorre, não tem nada regulamentado, a gente orienta que use o pisca-alerta e aqueles condutores que veem um veículo parado no meio de uma rua, reduz a velocidade, não tira para a direita nem para a esquerda e passa acelerando. Principalmente os meus amigos motociclistas. Eu sou motociclista praticante e vejo muito motociclista fazendo esse absurdo de ter três carros parados no meio da rua, dois com o pisca-alerta ligado e a moto passa no meio, quase levando o pedestre no peito. Então, a gente precisa desse tipo de consciência. Então, de momento, a orientação que a gente faz é utilizar sempre o pisca-alerta para chamar a atenção. Renato Campestrini, conversão no sinal vermelho. Eu vou citar um outro exemplo, até fiz um desenho aqui. Eu sou um engenheiro de trânsito fantástico. Olha, eu fiz um desenho aqui que é o seguinte. Nos Estados Unidos, aqui é o canteiro central e um cruzamento. Certo. Três faixas. Uhum. Existe a possibilidade desta faixa aqui cruzar para cá e desta faixa ir para cá. E da mesma forma, a outra faixa cruzar para lá e ir para cá. Ou seja, me parece, eu vi funcionando isso, e até nos dá assim, até um medo, porque vem um caminhão, imagine, vem um caminhão na sua direção e ele vai para lá, né? Ele vai para lá e você vem para cá. É motivo até de diversão da gente quando a gente está dirigindo nos Estados Unidos, por exemplo. O brasileiro, será que tem maturidade, já está preparado para discutir esta conversão básica? Você falou da sinalização, já está gravado, muito certo. Mas será que, educativamente, como o Paulo falou, o brasileiro está preparado para discutir esse assunto da conversão mínima que é essa acompanhando? Imagine essa que cruza no meio do cruzamento. Então, a gente depende de muita orientação, né? A gente pode fazer... O órgão de trânsito tem capacidade de fazer, de regulamentar o trânsito da sua cidade. Se ele quiser fazer amanhã inverter a mão de direção na Dom Aguirre, pode. Está dentro das competências previstas pelo código. O que você tem que ter sempre é o trabalho de orientação, é o trabalho de levar a informação para as pessoas e mostrar como fazer. Tá? Lá nos Estados Unidos, a cultura deles é outra, né? Ele tem a informação vem desde a eternidade. Eles têm um outro tipo de tratamento e as penalidades lá são pesadíssimas, né? Tem estado lá que você não precisa usar o capacete para andar de moto, mas se você vier sofrer um acidente, você não recebe nada de seguro. Então, ele deixa claro algumas opções. Ok, a gente poderia tentar, mas acho que ainda não é a nossa cultura ainda. Eu vou citar um exemplo mais, assim, dentro da nossa realidade de Sorocaba, a gente, falando das bicicletas. Nós temos aí avenidas que possuem ciclovias, perfeito estado de conservação. Vou citar aqui atrás do aeroporto, na Dom Pereira de Camargo. É comum, no horário de pico, a gente ter ciclista transitando entre os carros de forma super arriscada, quando não precisava. Ele não está treinando para estar em alta velocidade, ele está colocando a vida dele em risco, e pode colocar a vida de outros em risco, por uma simples questão de emoção. Quando ele tem ao lado ali uma ciclovia em perfeito estado. O que tinha de problema nela foi sanado. A ciclovia está um tapete hoje, pelo menos essa aqui. Então, por que se arriscar? Então, a gente precisa trabalhar muito a cultura, mudar, levar o brasileiro. O ano passado, o tema da Semana Nacional do Maio Amarelo foi Perceba o Risco, Proteja a Vida. Quer destacar a questão da percepção do risco que o condutor, que o pedestre tem que ter. E a gente ainda não tem, por exemplo, a educação para o trânsito nas escolas. Então, algumas pessoas falam para mim assim, por que que não multa o ciclista? Por que que não multa o pedestre? Está no código, mas como que eu vou exigir de alguém o cumprimento de uma norma quando, às vezes, a pessoa não recebe essa informação? Ela não sabe como ela vai ter que se comportar. Tem que andar no lado esquerdo ou no lado direito. Que jeito que eu faço? Então, a hora que a gente levar essa informação de maneira ampla, aí a gente começa a exigir do pedestre, do ciclista, até mesmo eventualmente autuar eles dentro daquilo que prevê o código. Mas é questão de cultura. Então,
A gente precisa preparar melhor a base. E quando eu digo educação para o trânsito, eu não estou falando só do condutor. Eu estou falando da percepção do cidadão como um todo. Ele como pedestre, ciente das suas obrigações, suas responsabilidades. Ele, como proprietário de um imóvel, sabe que tem que manter uma calçada com acessibilidade para que o pedestre possa transitar por ela. Então, é mais amplo. É um sonho que eu tenho de poder colocar isso em prática, sabe? Cara, a gente que trabalha com trânsito há tanto tempo e vê que dá para fazer as coisas assim, sabe? É um desafio. Vou te dizer agora, você falou a palavra certa. Você tem um sonho, aqui o seu sonho é possível de acontecer. Então, assim, sim, o que a gente mais coloca aqui na Câmara, e acho que o Anderson, ele fala muito isso, a gente dá oportunidade para que pessoas como você sejam parceiros nossos. O que eu acho que a gente mais precisa é de pessoas que queiram fazer e que tenham vontade, né? Você é o cara, você é o especialista nisso. Por que a gente não vai trabalhar juntos em prol de uma cidade? Eu estou dizendo isso porque eu aprendi a amar Sorocaba. Quem está aqui é na cidade há 7 anos e vive num trânsito onde as pessoas, de uma certa forma, dirigem Deus sabe como, e muitas vezes você quer falar coisas pela janela e você não pode, e você muitas vezes corre o risco, e aí você vê uma pessoa como você que acabou de dizer, meu sonho é esse, vamos fazer esse sonho uma realidade? Vamos sentar para os próximos dias e a gente começar a pensar em algo para 2021, um ano que ainda nem começou, em várias questões, mas que talvez no trânsito seja diferente, né? E você falou essa questão de uma cultura. Que cultura é essa que eu preciso começar a trabalhar dentro de casa? É com um jovem de 14, 15 anos que precisa aprender a atravessar uma faixa? E por falar em faixa, eu não consigo entender por que as pessoas criam faixas em cima de um meio-fio, onde eu não sei se é para o cara parar ou é para o pedestre atravessar. É confuso. Então, acho que a gente precisa começar a mudar isso, porque as pessoas, elas ficam assim, eu vou atravessar onde? E aí o cara me faz com a mão, mas eu sei que eu não posso fazer isso com a mão, porque vem outro cara daqui. Então, ele está me induzindo a um erro. Sim. É por aí. É justamente essa questão de você ter um exemplo. Acho que sim, a gente pode sentar, conversar, trabalhar essas temáticas dentro da cidade, levar uma informação. Eu tenho um espaço na rádio, na Cruzeiro FM, aqui a cada 15 dias, e a gente atende os nossos ouvintes. Eu recebo muitas demandas das pessoas justamente com essas angústias de como que faz, de como me oriente, por favor, como que eu devo fazer. E a gente vê que tem em Sorocaba essa disposição das pessoas de trabalhar essa mudança, de fazer isso. Então, a gente tem, sim, podemos pensar em uma situação de abranger alguns aspectos, alguns temas mais polêmicos e mudar. Por exemplo, hoje, quem não fala motociclista de entrega, que todo mundo reclama, que faz barulho, que vai no condomínio, faz barulho, não sei o quê. Vamos conversar com esse pessoal, vamos orientar, vamos trabalhar a regulamentação deles, tudo certinho que já existe, fazer esse pessoal ter a consciência, fazer eles são valorosos, a gente apoia eles. Eu sou motociclista e apoio, sei que a dificuldade que eles têm no dia a dia, vamos levar informação, vamos orientar. Aqui em Sorocaba, enquanto eu estava no Poder Público, nós desenvolvemos um negócio chamado Motociclista Seguro, que tinha aula no Parque das Águas, todo sábado, todo domingo, a cada 15 dias, depois passou. E era legal, eu gostava de acompanhar, porque você via o pessoal chegava todo cheio de marra lá para andar, e na hora do exercício que o instrutor mandava fazer de desvio, de frenagem, não sabia fazer direito, entendeu? Então, é aquele refino que precisa, que às vezes pode fazer diferença entre a vida e a morte. Hoje você aprende lá de moto, em primeira marcha, no freio traseiro, em um local fechado. Se você, numa situação de emergência, pisa no freio traseiro com tudo, tá certo que as motos novas hoje têm outro sistema de freio, mas ela vai rodar e você pode cair. Então, você tem que saber que você tem que aplicar uma força de frenagem do freio dianteiro combinado com o traseiro, você tem que saber fazer a curva. Então, tem pequenos detalhes que a orientação mostra isso. E eu falo para você que essa cultura de segurança viária, meu pai era
técnico em segurança do trabalho, me dava muita revistinha de ações seguras para ler, e acho que isso ficou no meu inconsciente. Então, eu lia muito essa questão de segurança, e assim, aprendi muito lendo, aprendo muito com bons exemplos. Eu busco muita informação lá fora para poder replicar. Por exemplo, semana que vem, nós temos a Semana Mundial de Segurança Viária, e o tema é Ruas pela Vida. Eles querem fazer o quê? Que num centro de cidade, tipo Sorocaba, por exemplo, você tenha 30 km por hora de limite de velocidade por conta do pedestre, por conta do ciclista, tornar aquele ambiente mais humano. É possível? Vai dar bastante discussão. Acho que se amanhã a gente colocar 30 km por hora na rua do centro, mas a gente pode começar tentando desenvolvendo um piloto, ver se a gente consegue fazer, se tem acolhida, mostra para as pessoas a importância. Eu acho que falta muita informação para as pessoas. Isso que a gente falou aqui hoje, de pegar o código de trânsito, alguns aspectos dele, e, em um curto período, levar para as pessoas essa informação, garanto que muita gente não tinha essa consciência do que pode, que não pode. Fica muito no grupo de WhatsApp. Eu estou cansado de receber aqui no meu WhatsApp uma história de que se você não renovar a habilitação em 30 dias, você tem que fazer todo o processo de novo, né? Que as multas subiram. Tudo mentira, entendeu? E a gente, com o blog, por exemplo, eu coloco essas informações no blog para as pessoas, a gente trata a temática da educação, apontando onde está errando, onde está acertando, o que a gente precisa melhorar, né? No Instagram também, a gente, tudo que é novidade eu já posto ali no Instagram para que as pessoas já fiquem antenadas do que está acontecendo. Eu acho que isso é legal. A gente tendo, vamos sentar, vamos conversar, traçar uma estratégia para a gente colocar isso em prática, levar essa informação de uma forma que a gente possa fazer bem feito. E, nossa, vai ser muito legal mudar conceitos, sabe? Eu desenvolvi já na minha carreira algumas atividades pelo Observatório que eu me orgulho muito. Material educativo, discussões importantes relacionadas à segurança viária, a regulamentação do uso do corredor pela moto, foi nós que desenvolvemos lá dentro. Infelizmente foi vetado na alteração do código, mas era uma forma de dar mais segurança, acabar com isso. Pode ou não pode usar o corredor? Entendeu? E transporte de carga, tem que cobrir ou não tem que cobrir a carga? Então, são vários aspectos do dia a dia que a gente consegue mudar, preservando a vida, que é nosso fundamental interesse. A multa vai vir. A multa ela vai ser para aquele que descumpre a regra. Mas orientação ele teve. Não vai poder reclamar que não sabia. Não temos mais tempo. A Karina Rocco já está aqui me degolando. Eu tinha outras perguntas que eu reputo assim importantíssimas. Quero fazer uma única, um único comentário e depois nas suas considerações finais, uma provocação, quero as considerações finais do Paulo também. Eu tive um dos orgulhos da minha vida foi ter participado do grupo no governo Vitor Lipe, que discutiu as ciclovias e as bicicletas públicas na cidade de Sorocaba. E realmente hoje a gente vê a ciclovia sendo utilizada, eu percorro a Marginal de forma constante e vejo a quantidade de trabalhadores que fazem uso da ciclovia para o deslocamento de trabalho. Sim. São carros e motos que não estão na via e que foram substituídos pela bicicleta. Realmente é um marco da cidade de Sorocaba. Hoje nós perdemos um pouco dessa situação. Vamos torcer para que o prefeito Manga e os próximos administradores da cidade também tenham essa preocupação, porque é uma preocupação muito importante. E a questão da educação, que não se sabe, o Paulo Celso, né, Paulo, que esteve conosco aqui recentemente, ele falou: olha, aqui em Sorocaba o pessoal anda na ciclovia, se for em Santos já tinha sido atropelado por uma bicicleta. Agora, existem também pontos da ciclovia nossa que é mista, né? Ou seja, não tem calçada, você tem que passar pela ciclovia. Na Marginal, nós temos dois ou três pontos... compartilhado. Compartilhado. Então, é tudo uma questão de bom senso entre ciclistas e pedestres. Paulo Marques, considerações finais. Estamos com o tempo esgotado. Então, eu só quero deixar claro aqui que você que está aí até agora nos acompanhando, entenda
que tudo que a gente faz por aqui é para trazer para você uma possibilidade de você ver por outros olhos. A gente já falou aqui sobre universidade na cidade, fake news na saúde, e hoje a gente está falando sobre uma coisa que é importante para a cidade como um todo, não apenas para a gente que é motorista, para os motociclistas, mas também para você que é pedestre, porque eu também sou pedestre quando eu saio aqui no meu bairro. É, e que você tenha a oportunidade de sempre que você precisar voltar aqui e assistir quantas vezes for necessário essas temáticas. E eu quero agradecer muito, Renato, a sua presença aqui conosco e já dizer, você é bem-vindo em todas as outras ações que a gente for fazer para poder trabalhar educação para a cidadania aqui na cidade de Sorocaba. Obrigado, Anderson. Muito obrigado, Paulo Marques, o nosso diretor fundador e também nosso conselheiro da Escola do Legislativo. As considerações finais, Renato Campestrini, só que eu vou te fazer uma provocação. Eu falo muito para minha esposa aqui, para as pessoas que dirigem, que estão junto comigo quando eu estou dirigindo, que o celular, um aparelho fantástico, olha até a carinha do Anderson aqui, ó. Um aparelho fantástico que eu não deixo de carregar para lugar nenhum, até no banheiro eu vou com o celular, é o mal do século no trânsito. Se eu vou pegar pelo menor, às vezes o celular, como você mesmo disse, provoca acidentes gravíssimos, tira vidas no trânsito, mas principalmente nos semáforos, quantas e quantas vezes eu não tenho que dar aquela buzinadinha porque o cidadão, a cidadã da frente está no zap. Considerações finais, Renato Campestrini, muito obrigado. Muito obrigado pela oportunidade, Paulo. Muito obrigado, Anderson. É sempre um prazer poder contribuir com a nossa cidade, Sorocaba, um lugar que eu amo. Tem algumas desavenças com a minha cidade, mas eu amo esse local. É, cito muito como exemplo, tenho orgulho de falar o que a gente já produziu por aqui quando integrante do poder público, ou mesmo fora dele. Né? A gente está sempre fazendo, as pessoas não veem algumas coisas que a gente faz, mas a gente faz pelo amor da nossa cidade e para preservar a vida ao bem maior, pensando sempre que o próximo é um familiar nosso. Acho que essa é a visão que a gente tem que ter. Anderson, essa questão do celular, realmente, os pequenos acidentes, aquelas pequenas colisões de semáforo aumentaram quase 400% em razão do uso do celular, desde que a gente teve os aplicativos de mensagem. Então, é um problema sério mesmo. E eu aqui assumo o compromisso, se você quiser me mandar esses questionamentos que você tem, que eu não respondi, que por falta de tempo, eu respondo, você encaminha para as pessoas que devem ter encaminhado, assumo esse compromisso de fazê-lo, porque eu acho que a gente não pode deixar ninguém em dúvida, principalmente nesses temas que a gente apresentou aqui. Então, obrigado pela oportunidade, contem comigo, vamos sentar assim, conversar e estamos aí. No trânsito, o sentido é a vida, já dizia o tema do Código de Trânsito, das ações educativas. Então, vamos ter em mente sempre vida em primeiro lugar. Consciência é a palavra-chave no trânsito. Às vezes fica até chato, tanto que eu repito esse termo, consciência, mas não tem outra coisa. Se a gente não tiver consciência, a gente não vai mudar a cultura, a gente não vai preservar a vida e a gente vai continuar matando demais o trânsito. E ninguém quer morrer no trânsito. Muito obrigado, Renato Campestrini, o nosso especialista advogado, especialista em trânsito, em mobilidade urbana, um sorocabano que a gente tem orgulho, faz assessoria para o Brasil todo na área de trânsito e mobilidade urbana, para o Brasil todo. Nós temos valores aqui nesta cidade que precisam serem enaltecidos. O Renato Campestrini é um deles nesta área. Muito obrigado, viu, Renato? Mais uma vez aqui junto com a gente, sempre nos atende gentilmente, tem uma agenda lotada de compromissos pelo Brasil todo, mas sempre nos atende. Nós vamos finalizando então este Plenário Educação pela Escola do Legislativo, agradecer ao Caco, nosso diretor de TV, ao Adriano e o Robler aí, que ficam junto com a gente no áudio, ao Marcos e o Rafael lá da rádio, em nome deles eu agradeço a Priscila Radiguieri, nossa coordenadora do rádio, a coordenadora de TV, Karina Rocco, o coordenador de cerimonial, Diogo Rodrigues, Lincoln Salazar, na nossa imprensa, todos capitaneados aí
pelo Relações Públicas Fábio Mascarenhas, o nosso secretário de Comunicação Institucional. Grande abraço, nós queremos também agradecer, porque só estamos aqui ocupando esse espaço a pedido da mesa diretora e do presidente desta casa, Cláudio Sorocaba, a pedido dos 20 vereadores e vereadoras. Eu tenho percebido a preocupação dos vereadores e vereadoras em que as atividades dos meios de comunicação da Câmara de Sorocaba e da Escola do Legislativo sempre estejam desenvolvendo atividades em função do cidadão e da cidadã. Portanto, muito obrigado. Continuem com a nossa programação. Vem chegando por aí um outro programa muito especial aqui na TV Câmara, na Rádio Câmara e nas nossas mídias sociais. Até o nosso próximo encontro. Fique com Deus. Tchau, tchau.